Fala galera, Marcos na área, beleza? Começando aqui mais um vídeo de Last. Bom galera, estamos aqui fazendo cartão de novo, galera. Pegar, opa, tem um cara aqui em volta. Desgraçado, roubou meu carro, tropa. Ô, boot miserento, roubou meu carro, galera. Meu Deus do céu, não é possível, vou ver se eu consigo pegar ele ainda, galera. Filho da mãe. Opa, opa. Querendo me pegar de surpresa, vai, toma, toma. Vem pegar de surpresa, vai, entra aqui dentro, você vai ver o que você vai levar. Entra aqui, entra. Ô, falei brincando, libera. Morre lá, bosta. Tira ele do peito, Alfa, bem. Que foi, tá vendo que eu vou abrir a porta de você? Tá bom. Primeiro eu vou encher a vida, pior que eu só coloquei 15 resistor, galera. Isso, ó, o outro trouxa tá lá fora, lá, pulando igual a gazela, tomou tiro também. Enquanto isso eu vou rilar a vida, né, tropa? Pegar logo esses cartões, eu coloquei só 15 resistor lá, não posso demorar muito, não. Pronto, acho que eu tô preparado, consigo matar ele, com duas SMG. Cadê ele? Ah, tá aqui, ó. Libera, tá bom. Chuva 28, 17, morreu com a bosta. Tira esse peito, Alfa, bem. Ah, essas bosta, eles não é os bonzão? Quer pegar de surpresa o Alfa, bem. Quer pegar o Alfa de surpresa, platina. Aprende a jogar, puxa, nós treina primeiro, depois você vem querer rushar no Alfa, bem. Toma o famoso, galera. Famoso prejuízo, né, bem. Ó, galera, o cara que roubou meu carro tá aqui, ó. Ladrão de carro, ó. Cadê ele? Vou te pegar, puxa. Ah, eu te pego. Vizinha, né? Oxe, bugou, era pra ter tirado combustível. Want to go scavenging together? Pronto. Aí, acho que ele quer fazer amizade. Quer fazer amizade? Beleza, vamos fazer amizade. Desce do carro. Isso. Aqui, vem mais pra cá, vem. Isso. Perfeito. Aí, ó, morre uma bota. Platina, respeito, Alfa, bem. Seu bostinha. Ladrão de carro safado. Eu vou achar a base dele ainda. Eu fiquei esperando ver se ele ia na base dele, galera. Que eu queria acabar com o meu loot de raio na base dele. Eu ia destruir a base. Ia abrir a base dele no meio, galera. E raidar um não é pra ser besta. Roubar carro dos outros. Bom, eu vou voltar pra base agora. Não guarda nosso carrebs que agora eu vou ali na... Acho que na... Bom, é Bill Reserve, que ele vai fazer cartão. Não, melhor, eu vou lá na nuclear. Não tem cartão roxo, não adianta ir na Bill, não. Não vou nem fazer... Pegar cartão azul ali, não. Vou direto lá na nuclear. Vou tampar isso aqui pros caras não ficarem quebrando meu carro, né? Ou querer roubar meu carro, né, galera? Feliz, roube igual, né, tropa? Ó, eu tô com minha outra conta aqui, galera. Eu vou deixar lá dentro da sala azul. Que daí eu fico pegando cartão roxo de graça, né, galera? Sem precisar de ficar comprando, né? Ou então precisar de ficar saindo da base, esse tipo de coisa. Eu vou na frente com essa conta, matando os boot, matando os zumbi, e depois eu venho com a outra conta já com o caminho limpo, né, galera? Esses gordão aí não adianta não, galera. Se você vai tentar matar eles, vai te acabar te explodindo perto, não adianta. Aí aqui é a sala azul, e eu sempre vou pegar cartão roxo aqui, né? Eu tô olhando com a outra conta, ver se tem cartão roxo lá dentro. Aparentemente não tem. Eu já tinha feito aqui antes, galera, não respawnou ainda. Pronto, só deslogar agora. Deixa eu dar uma conferida, ver se não tá aparecendo a cabecinha dele aqui, ó. E vamos voltar pra base, né, galera? Voltando pra base, que vim encontrar esse Jarvanzinho. O cara fez, acho que agora, pouco. Pra poder fazer cartão, ó. Ah, bamba! Pô, o cara fez agora, pouco aqui, galera. Pra poder ficar fazendo cartão, ó. Ficar pegando cartão aqui da Bill Reserve. Só que eu passei aqui antes, já tinha visto ele. Só que tava, tinha uma parede aqui, não uma porta. Aí quando eu voltei agora, passei aqui na frente de novo, já tinha uma porta. Aí fica mais fácil pra raidar, né, galera? Três bombolhos só. Não tem nada de bom aqui dentro também, não. Bom, mas pelo menos não vou deixar o loot dele aqui, né, galera? Vou limpar esse daqui. Agora ele já sabe que aqui perto não pode deixar o Jarvan, né? Ainda mais, olha, do lado da minha base aqui, galera. Chegando aqui na trade zone platinosa, que já tá pra resetar a trade, galera. Tô com 2.500 de peça aqui. Eu tinha quase 6k de peça lá na base. Mas eu trouxe 2.500, galera, que é pra comprar os dois rastreadores, comprar a SMG. Que eu acho que agora, se não me engano, vai respawnar a Famas, né? Ah, não, é a SMG ainda, galera. Tem mais uma vez de SMG e depois já é a Famas. Mas eu quero comprar aí a SMG, quero comprar o cartão verde, quer dizer, o cartão azul e o cartão roxo, né, galera? Deixa eu ver se consigo comprar a motoca também. E aí eu quero comprar o rastreador 762 e o rastreador 556, né? Eu fiz as contas, no total vai dar 2.500 peças. É por isso que eu já trouxe tudo contado, né, galera? Que daí depois só dá liberação e já era. Galera, o filho da mãe do cara conseguiu comprar o cartão na minha frente, tropa. Comprou os dois ainda por cima. Vai. Bom, a SMG eu comprei. Deixa eu lá comprar o rastreador rápido. Acelera, bem. Acho que eu vou comprar o explosivo, galera, já que não deu pra comprar o cartão. Vai, rastreador 762. Explosivo. 350, não dá pra comprar o 556. Não, não vou comprar ele também, não. O que mais tem aqui? Ah, caramba. Ah, vou comprar combustível. Comprar combustível, sem combustível. Melhor que nada. Vou dar liberação aqui agora, não vou nem levar esse loot pra baixo, não. Só 50 peças que eu vou perder, né, galera? Desgramado, pra não conseguiu comprar o cartão, tropa. Não consegui comprar o cartão roxo. Tá difícil, viu?
Olha isso. O lag do caramba, olha. Vou colocar a máquina de venda aqui, galera. Vou ver se consigo colocar um refinador de titânio pra vender. Ver se eu consigo trocar ele por titânio pra refinar, troca. Ah, não dá pra vender, galera. Que merda. Ah, não, galera. Não dá pra vender. Deixa eu tentar de novo. Não dá não, tropa. Poxa, mas não deveria ser assim não, né, galera? Caramba, se tem um refinador, cara, por que não dá pra vender? Eu falei pro Platinum aqui, galera, tava mandando mensagem na rodada de guerra ali, pedindo um SMG. Aí eu falei pra ele, não, eu tenho aqui na base, pode vir buscar. Ele até queria comprar, que eu falei, não, pode vir aqui pegar e vazar. Bom, deixa eu ali na... pegar uma cama aqui também, tem outro Platinum também, um gringo, ó. Doar a cama pra ele. Deixa eu desligar o rastreador, né, tropa? Senão já vai tomar o famoso também, né? Esse daqui é gringo, galera. Se não me engano, ele é espanhol. Vou doar aqui pra ele um... colocar a musiquinha pra ele escutar, né, tropa? Esse gringo aqui, depois, quando se eu for sair do servidor, eu vou doar a base pra ele, galera. Lembrando vocês, tá, galera? Que esse vídeo aqui foi gravado aí no... um dia antes de eu ir viajar, tá, tropa? Que foi a semana que eu falei pra vocês que eu ia ficar fora, né? Praticamente aí duas semanas, tropa. Que seria 9 ou 10 dias que eu ia ficar fora, né? O refinador titânico eu vou dar pra ele. O SMG... munição, não, munição não vou dar pra ele não, galera. Vou pegar a roupa de ferro aqui, ó, perneira e peitoral. Prontinho. Pronto. Vem aqui, Pratina. Venha, Pratina. Olha isso aqui. Follow me. Ele é gringo, falou que é inscrito no canal, disse que conhece meu canal também. Então vem aqui, pega aqui o refinador titânio e também o peitoral e a SMG. E tchau, obrigado, né, Ben? Acelera daqui, Pratina. Vou pegar meu carro aqui agora, vou lá no drop, galera. Caiu um drop lá em Harbo. Vou acelerar pra lá, Ben. Aí, galera. Aparentemente não tem ninguém aqui no drop. Provavelmente é porque tem algum tipo de hack aqui, né, galera? É algum hack miserável aí que fica matando todo mundo. Olha que lag, tropa. Meu pai amado. Caraca, galera. Tem um cara bem ali farmando, ó. Pegando cartão. Ah, filho da mãe, o hack tirou meu combustível. Não tô falando, ó. O cara tá debaixo da terra, tropa. Olha lá, ó. Ô, hack desgramado, viu? O que vai ser feito desse jogo, tropa? Lá é amigo dele, ó. Ah, esse aí eu já tinha visto esse hack aqui. Uau, mas esse cara não foi banido até agora. Esse cara tá desde o começo do servidor, galera. Desde o primeiro dia. E eu mandei no e-mail dos caras lá, galera. O vídeo desse cara aí. Bom que agora eu pego o ID dele, né, tropa? E pego o ID do clã também, né? Aí já dá aquele famoso ban no clã inteiro pra lagar essa besta, né? E falando em hack, né, galera? Tem outros hack aqui trocando tiro aqui na... na Bill Reserva, ó. O cara acabou de morrer aqui e falou pra reportar que era hack. Tá vindo correndo, ó. Olha ele aqui, ó. Cadê? Oi, Patina! Tome! Tomou 59, morreu com a bosta! Oxi! Ah, filha da mãe! Era doido, velho? Como é que eu não vi esse cara? Ah, miserável! Será que aquele dali é o hack? Eu acho que aquele dali é o hack, tropa. Deixa eu ver se eu consigo matar ele. Ele tá com pouca vida o outro ali, né? Vou deve ter levantado ele, mas só com 5 de vida. Oi, Patina! Toma, atira! Ah, o hack desgraçado. Tinha que ser. Os caras não tem lógica, galera. Os caras não aceitam perder, não. O cara é muito boot, tropa. Meu Deus do céu. Aí, ó, galera. Esse é o ID deles. Quando entrar no jogo, já sabe, né, bem? Já dá aquele famoso bando do Platinovski. Vou voltar pra base agora, galera. Desisto. Não tenho o que fazer mais. Ó, galera. O cara acabou de morrer aqui no rastreador, ó. Tava dentro da base, ó. O cara tava dentro da base aqui, tropa. Don't shoot. Eu tava indo lá na bomba e fazer cartão, ó. Esse lixo. Aí, galera. Foi esse cara bem, ó. Bom, foi. Por que não atravessa aí, ô lixão? Hack nojento. É ele mesmo, ó. O que tá atravessando o muro lá, ó. Ah, que desgraçado, tropa. E aí, vai acabar raidando minha base, galera. É aquele hack de atravessar as fundações, atravessar a parede da base. Que hack miserável, tropa. Não, galera. Pior que agora eu vou... só voltar aqui na nuclear rapidinho, ver se sobrou alguma coisa, ver se tem alguma coisa de loot aqui. Aí eu vou ficar off, tropa, rapidão, vou ter que sair tomar banho e jantar. Eu tô aqui, né? Morreu com a bosta. Usa reviver, Patinho. Aí, vai descer lá, ó, quer ver? Ó. Que adianta, Patinho? Eu vou pegar seu loot do mesmo jeito, Patinho. Claro que vai ser besta, Patinho. Não vai mudar nada, não vai nem dificultar pra mim. Vou ter que andar meio errado, né? Se vai que ele mora aqui perto, né, tropa? Aí lascou isso, né? Ah, beleza, galera. Vou voltar lá pra base agora. Eu acho que eu vou passar aqui na nuclear, na parte de baixo, e já pegar as coisas que tem ali, galera. Eu não consegui pegar o cartão roxo ainda na outra ponta lá. Mas só que eu consigo pegar... tem, se não me engano, uma fama lá dentro, ó. Eu vou pegar essa fama, que eu não tenho a fama ainda na base. Na verdade, eu tenho a fama já, mas não aprendi, não fiz nenhuma ainda, né?
tem muito hack, não compensa, galera. Tem. Usa fãs perto da hora.